Olá! Boa noite, boa noite, boa noite, muito boa noite a todas vocês, nossas seguidoras que estão aqui presentes nessa nossa segunda live do nosso programa Maldivas Dubai Skin Connection, apresentando diretamente para vocês aqui das Ilhas Maldivas, esse bloco de lives que nós preparamos exclusivamente para vocês. Muito boa noite, sejam bem-vindas. Eu espero que todas vocês possam aproveitar muito esse bloco de lives que nós preparamos para vocês, um bloco super legal. Ao longo do ano nós temos as nossas programações de live. Esse ano nós tivemos um bloco chamado Change Skin, né? Depois nós tivemos um bloco chamado Wine Skin Dermatology, que nós falamos um pouquinho também mais, nós abordamos mais 8 lives. E agora a gente está com esse bloco, né, esse nosso último bloco de lives desse ano, que se chama Maldivas Dubai Skin Connection, com 4 lives super especiais para vocês. Nós apresentamos uma live no dia 3 de novembro, quarta-feira, às 20 horas, horário de Brasília, falando um pouquinho sobre skincare e uma novidade que está pegando super aqui na Ásia, que é Skip Care. Tá? Hoje, dia 5 de novembro, sexta-feira, 20 horas, nós vamos falar um pouquinho sobre pílulas mágicas na dermatologia. Então, esse é o nosso tema de hoje, pílulas mágicas na dermatologia, que nós vamos dar várias dicas super especiais para vocês. Sejam muito bem-vindas mais uma vez, agradeço aqui a presença de todas vocês, familiares, colegas médicos. Eu estou vendo aqui várias pacientes presentes nas nossas lives. Uma boa noite super especial para vocês. E sejam bem-vindas nessa temporada de lives da Clínica Linha de 2021, Maldivas Dubai Skin Connection, apresentando para você diretamente aqui das Ilhas Maldivas. São 4h04 da manhã aqui nas Ilhas Maldivas, 8h04 aí no horário de Brasília. Sejam super bem-vindas. Renata está falando que você está sem áudio. Renata, deixa eu acertar um pouco o áudio aqui, mas sim, pessoal, vocês estão ouvindo bem? Quem está ouvindo bem, coloca um ok aqui para mim. Quem está sem áudio, coloca um joinha aqui para baixo, só para eu saber como é que tá, testar o canal da conexão aí com vocês, tá? E eu vou começando essa live de hoje falando um pouquinho sobre esse assunto, que é pílulas mágicas na dermatologia. Pílulas mágicas na dermatologia. Muito bem, eu vou puxar aqui, pessoal, esse primeiro slide. Ó, o pessoal tá com áudio aqui, Renata, tá tudo ok, tá? O pessoal tá dando um joinha aqui. Oi, Fernanda, Fernanda Kajihara, paciente nossa nos assistindo diretamente de Londres, seja super bem-vinda, Fernanda. Espero que a gente consiga se encontrar no domingo do dia 15, no feriado do dia 14, viu, Fernanda? Em Ribeirão ou Barretos para a gente poder se ver, tá? Eu tô ligado na tua necessidade, mas seja bem-vinda aqui na nossa live, né? Bom dia, boa noite, Luísa, seja bem-vinda. Obrigado pela presença de todas vocês. Muito bom, pessoal. Hoje eu quero falar para vocês um assunto chamado pílulas mágicas na dermatologia. É um tema bem atual e que agora está se tornando uma tendência cada vez mais concreta aqui na nossa especialidade, que é a utilização de medicações via oral para tratamentos de pele, acompanhando os nossos procedimentos estéticos e acompanhando também os cremes que vocês usam, seus cuidados de skincare, tá? Renata, tá ok teu áudio agora, feliz por ti, tá bom? Vamos ficar junto aqui durante essa live. Então, hoje eu quero falar para vocês sobre tendências de medicações sistêmicas por boca que nós dermatologistas estamos prescrevendo muito e que também aqui na Ásia é uma super novidade, tá? Super novidade. Hoje, um médico dermatologista que atende aqui em algum desses países da Ásia, seja Índia, seja Tailândia, seja Coreia do Sul, enfim, até mesmo no Japão, hoje a tendência é sempre agregar alguma coisa via oral à prescrição tópica de uso domiciliar. Mas o que tomar por boca então para poder melhorar a tua pele? Então vamos lá. Então, eu vou falar sobre 5 pílulas mágicas especificamente durante essa live.
uma pílula mágica para melasma, uma para fotoproteção, uma para mulheres na menopausa, uma para controle de acne hormonal e uma pílula mágica para rejuvenescimento, tá bom? Então eu vou chamar aqui o nosso primeiro slide, mas antes de entrar nesse assunto especificamente, pessoal, eu quero falar para vocês que nós ainda temos dentro da nossa programação mais duas lives especificamente que serão transmitidas para vocês de Dubai e Abu Dhabi. No dia 9 de novembro, na terça-feira, às 20 horas, nós vamos falar sobre peles 40+, 50+ e 60+. E no dia 12 de novembro, na sexta-feira, às 20 horas, no horário de Brasília, nós falaremos sobre nutrição e pele, também um assunto muito em voga aqui na Ásia, tá certo? Então, essa é a nossa programação. Dia 3 nós falamos de skincare e skipcare. Dia 5 nós falamos sobre, que é hoje, estamos falando sobre pílulas mágicas na dermatologia. E dia 9 e dia 12 de novembro, diretamente de Dubai e Abu Dhabi, peles 40, 50 e 60+. E no dia 12, nutrição e pele, sempre às 20 horas no Instagram, @drjosevitor. Muito bem, então vamos começar falando aqui, pessoal, sobre a primeira pílula mágica que nós temos, que é a pílula mágica para tratamento de melasma. Não é novidade nenhuma que melasma, ele é uma das entidades que nós mais atendemos na nossa prática diária, na nossa clínica diária. Pessoal, quem quiser fazer pergunta, colocar sugestões, retirar dúvidas, pode ir mandando aqui ao longo da nossa live, que a gente vai respondendo devagarzinho. Aquelas que não derem tempo de ser respondidas durante a live, vocês sabem que a gente sempre responde depois por direct, mas pode ir mandando, nós vamos conversando um pouquinho aqui, tá? Voltando ao melasma, todas sabem que melasma é uma das entidades que nós mais atendemos na nossa clínica do dia a dia. Muitas que estão aqui já tiveram melasma e passaram já por tratamentos de melasma, outras não tiveram esse azar, né? E algumas ainda têm e estão em tratamento de melasma, tá bom? Então, melasma, ele é uma dermatose extremamente incidente nos consultórios dermatológicos e talvez seja aí uma das três mais incidentes dentro da nossa clínica diariamente, né? Mas o que acontece no melasma especificamente? No melasma, pessoal, nós temos uma célula, que se vocês observarem aqui nesse diapositivo, vocês podem ver que no melasma nós temos uma célula chamada melanócito. Esse melanócito, ele é uma célula que é encontrada em uma quantidade de milhares pela pele, principalmente ali na transição entre a epiderme, que é a primeira camada da pele, e a segunda, que é a derme. Essa célula é muito importante para a nossa pele porque ela produz a melanina. Conforme vocês sabem, a melanina, ela dá cor à pele e também funciona como o nosso fotoprotetor natural. Ela protege a nossa pele da radiação ultravioleta, tá? E também evita com que os raios solares, eles penetrem através da epiderme, alcancem a derme, induzindo lesões pré-malignas e malignas. Portanto, o melanócito é uma célula super importante para a pele e é responsável pela produção da melanina. Mas o que acontece muitas vezes é que esse melanócito que vocês estão vendo aqui embaixo, essa célula que parece um polvo cheia de tentáculos, ela acaba produzindo melanina em excesso e jogando na pele. Quando ela produz melanina em excesso e começa a jogar na pele, essa melanina em excesso, ela vai se juntando, ela forma um lago de melanina e esse lago de melanina deixa a tua pele marrom, e isso é chamado de melasma. Esse melasma, quando ele começa, geralmente ele começa superficial, ali na epiderme, mas depois de 2, 3, 4 meses de melasma, esse pigmento, a melanina, ela começa a sofrer uma queda, ela começa a sair da superfície, se aprofundar e ir para a derme. E lá na derme, ela também vai se distribuindo, se distribuindo, se distribuindo e formando, portanto, um melasma mais profundo. De forma tal que seguramente depois de 2, 3, 4 meses com um quadro de melasma, o melasma já começa a se tornar misto, ou seja, essa melanina já começa a estar na superfície e também na profundidade. Então observem, pessoal, que olha, esse é o vilão que faz a tua pele ter melasma. Ele se chama melanócito. O problema não está na melanina, a melanina é só a tinta. O problema está no melanócito, que é o pintor que pinta a parede, que fica jogando excesso de tinta nessa parede e deixando essa parede com uma coloração amarronzada. Então isso é o melasma. E por que, que o melasma, ele é tão difícil de ser controlado? O melasma, ele é tão difícil de ser controlado porque existem muitos fatores que alimentam esse melanócito. Existem muitos fatores diferentes
que atuam por vias diferentes, que faz com que esse melanócito ele fique desregulado e jogando melanina para a pele o tempo todo. Esses fatores eles podem ser muito bem observados nessas duas pirâmides que eu coloquei aqui para vocês, ó. Essas pirâmides são pirâmides que mostram fatores que contribuem para a permanência do melasma, que são a favor, que pioram o melasma. E existe aqui numa outra pirâmide, que é essa que está invertida de cabeça para baixo, os fatores que melhoram o melasma. Isso aqui foi retirado de um estudo que foi publicado em maio desse ano, se eu não me engano, tá? E observem nessa pirâmide, eu vou ler para vocês, eu sei que os escritos são pequenos aqui, né? Uma vez que nas lives a gente não consegue mostrar esses slides, esses diapositivos na tela inteira, então eu vou lendo por partes e explicando para vocês, podem ficar tranquilas. Observem, pessoal, que existe aqui uma pirâmide de sobrevivência do melasma. Na base dessa pirâmide está escrito o seguinte: num quadradinho ali amarelo, desencadeantes; num quadradinho verde, fatores agravantes do melasma; e no quadradinho marrom, fatores discordantes em relação ao melasma. Quais são os fatores desencadeantes do melasma? O que que está na base dessa pirâmide de piora do melasma? O sol, a gravidez, doenças da tireoide, o calor, que é o infravermelho, sabe? O calor do mormaço do carro quente, o calor do chuveiro quente, o calor do forno quente, tá? E um familiar de primeiro grau que tenha melasma. Então, tudo isso está na base da pirâmide para você desenvolver um melasma. Quais são os fatores que são agravantes do melasma que já estão ali no meio da pirâmide de piora do melasma? Terapias de reposição hormonal, ou seja, aquela mulher que tirou o ovário muito cedo, ou aquela mulher que entrou na menopausa muito cedo, ou mesmo as menopausadas que estão recebendo hormônio, elas têm uma maior propensão a desenvolver melasma. Uso de anticoncepcional oral também. Terapias para fertilização, aquela mulher que não conseguiu ter filho espontaneamente, entrou num programa de fertilização e acabou recebendo aquelas macrodosagens de hormônios, por exemplo, na barriga ou por via oral, para poder fazer indução de ovulação, e hoje os chamados e famigerados chips da beleza, muito ricos em progesterona, muito ricos em derivados do estrogênio, muito ricos em gestrinona, todos eles também são fatores agravantes do melasma. E no topo dessa pirâmide do melasma, nós temos aqui os fatores discordantes. Quais são os fatores discordantes que contribuem para a piora do melasma? Olha só, uso diário de ácidos fortes. Então, hoje, a gente não usa mais ácido forte para tratar melasma. Antes a gente utilizava, as pacientes adoravam ficar com o rosto vermelho, com o rosto descamando, aquela pele toda o tempo inteiro ali trabalhada, né? E mesmo os lasers fortes, lasers de érbio, Fraxel, CO2, érbio YAG, que eram aqueles lasers que a gente fazia que a pessoa ficava 3, 4, 5 dias que ela toda descamando, não conseguia nem abrir os olhos. A gente sabe que esses ácidos fortes e esses lasers fortes que eram utilizados para tratamento de melasma, a gente sabe que eles provocam uma melhora inicial e depois de mais ou menos 3 a 4 meses, cerca de 84% das pacientes que fizeram um laser forte ou usaram um ácido forte, elas acabam tendo um rebote de melasma, uma piora do melasma. Então observem nessa primeira pirâmide os fatores que estão na base do desencadeamento do melasma, no meio do agravamento do melasma e no topo da discordância, favorecendo a piora do melasma. Observem agora, pessoal, por outro lado, nessa segunda pirâmide, os fatores que são fatores chamados de fatores de sobrevivência do paciente, ou seja, pirâmide da sobrevivência do paciente. Quais são esses fatores especificamente? Vejam que está aqui nessa caixinha alaranjada escrito fotoproteção. No meio da pirâmide, controle clínico, e no topo da pirâmide, clareamento. Esses fatores enumerados nessa pirâmide invertida são fatores que favorecem a melhora do melasma, a sobrevivência do paciente. No topo da pirâmide, se vocês observarem, estão os filtros solares. Então vejam, pessoal, que os filtros solares eles estão no topo da pirâmide, é o que é mais importante. Clareadores via oral e cremes no meio da pirâmide, aonde está essa caixinha azul escrita controle clínico. E por fim, para clareamento, nós temos ali lasers específicos, iguais hoje a gente está vivendo a era dos picolasers, né? Ultraformer 3 com a sua ponteira quebradora de melanina,
clareamentos injetáveis, peelings e até o microagulhamento robótico. Então vejam que são fatores destinados ao clareamento do melasma. Bom, o melasma, portanto, para quem tem, para quem já tratou, sabe, para quem não tem ou tem uma amiga que tem, passe essa mensagem para elas. Primeiro, lembrar sempre dos fatores de piora nessa primeira pirâmide. Segundo, lembrar sempre dos fatores de melhora nessa segunda pirâmide. E acompanhado com o tratamento na clínica, com os cremes diurno, noturno e fotoproteção, hoje nós utilizamos algumas pílulas que são pílulas muito importantes e muito interessantes e que ajudam muito no tratamento do melasma. Ajudam quanto? Observem aqui como essas pílulas clareadoras hoje auxiliam no tratamento do melasma. Observem que nós temos aqui três pacientes. Essas três pacientes, elas são pacientes da nossa própria clínica, tá? Pacientes que foram tratadas por nós. Observem como o melasma das três melhorou. Na primeira delas, uma paciente com fototipo mais alto, uma pele morena para negra. Uma segunda paciente com uma pele com fototipo 2. E a primeira paciente aqui, uma dentista com um fototipo 1, com melasma recalcitrante, extenso, acometendo toda a região malar, testa, dorso do nariz, buço e queixo. Tratada e melhorada. Então, pessoal, uma das pílulas mágicas que nós utilizamos hoje dentro da dermatologia, que é uma tendência mundial, vinda principalmente aqui da Ásia, é uma pílula mágica para o melasma, tá? E eu quero colocar aqui para vocês, olha, um exemplo dessas pílulas. Essa pílula mágica para o melasma, a gente manipula. Então, nós médicos dermatologistas, nós prescrevemos essas pílulas, o paciente manipula e ele vai usar conjuntamente com o tratamento que nós prescrevemos. Então, essa especificamente, olha, ela é composta de ácido tranexâmico, o glisodim, que é talvez um dos clareadores mais novos que nós temos hoje no mercado, o BioBlanc, o Oleolá, né, derivado aí da oliveira, né, da árvore que produz a azeitona e depois vai dar origem ao azeite, a glutationa, 150 miligramas. A glutationa, pessoal, ela é um ativo manipulado que, quando ingerido, ela vai lá no fígado e lá no fígado ela trabalha no sistema do citocromo P450 e ativação do NADH. Em resumo, o que ela faz? Ela faz um processamento da oxidação hepática. A glutationa, antigamente, ela já foi muito utilizada, depois ela saiu de moda, e esse ano saiu um estudo super importante numa revista renomada, defendendo o uso e mostrando a eficácia da glutationa nas pílulas mágicas contra o melasma. E a silimarina, que também tem efeito no fígado. Isso tudo numa cápsula só e a paciente vai estar tomando, tá bom? Então, essa pílula mágica para o melasma é um clareador de tomar de dentro para fora. Eu quero dizer para vocês, pessoal, que todas essas pílulas que nós estamos mostrando para vocês não é talvez indicada para ti. Você precisa sim passar com o teu dermato, com a tua dermatologista, passar por uma avaliação e nós é quem vamos definir a linha que você precisa seguir, qual a melhor pílula para poder acompanhar o teu tratamento, ok? Então vamos lá. Então essa foi a primeira pílula mágica que nós passamos, que é a pílula mágica para tratamento do melasma, um clareador de tomar. Muito bem, vamos passar para a nossa segunda pílula mágica hoje, que é uma pílula mágica de fotoproteção. Mas antes disso, eu quero deixar aqui uma boa noite para todas que estão entrando agora na nossa live. Esse é mais um bloco de lives do nosso programa de lives de 2021. Esse especificamente chamado Maldivas Dubai Skin Connection, um bloco de quatro lives onde nós estamos apresentando aqui da Ásia. As primeiras duas aqui das Ilhas Maldivas e as duas últimas de Dubai e Abu Dhabi. Sejam muito, muito bem-vindas. E hoje nós estamos falando sobre tratamentos viorais que acompanham os tratamentos tópicos e estéticos à nossa clínica, as pílulas mágicas da dermatologia. E agora eu quero falar para você que precisa receber uma fotoproteção adicional, que é uma pílula mágica em fotoproteção. A primeira grande pergunta, né, que a gente recebe nas nossas clínicas, no nosso atendimento diário é: fotoprotetor de tomar, filtro solar de tomar, funciona realmente? A resposta é sim, funciona, né? Hoje já existem N estudos que advogam a utilização dos filtros solares
via oral para poder auxiliar como adjuvantes nas terapias que nós fazemos, tanto de rejuvenescimento quanto para fotoproteção. As pílulas mágicas da fotoproteção, elas funcionam. Já existem inúmeros estudos mostrando isso, tá? E aqui especificamente hoje, eu queria falar para vocês de uma pílula que eu prescrevo muito no meu dia a dia clínico, no meu dia a dia de consultório, que é uma pílula mágica de fotoproteção. Essa pílula mágica de fotoproteção, ela se baseia no seguinte, ó, se você observar aqui nesse diapositivo, nós temos aqui numa caixinha preta os comprimentos de onda da ultravioleta. Aqui embaixo, ultravioleta C, B e A, com as suas respectivas ações na pele. E aqui, uma tabelinha relacionada com FPS. Eu vou ler para vocês, eu sei que as letras estão pequenas. O que está escrito dentro dessa caixinha cinza na horizontal? Está escrito o seguinte, olha. Os comprimentos de onda, eles são divididos da seguinte maneira. UVC, UVB e UVA. Da mesma forma que o quilômetro marca a distância, a hora marca o tempo, por exemplo, os comprimentos de onda do Sol, eles são marcados por nanômetros. Então, essa é a dimensão que afere os comprimentos de onda do ultravioleta, nanômetros, tá? A radiação ultravioleta C, ela vai de 290 nanômetros a 320 nanômetros. A UVB, ela geralmente vai ali de 200, a ultravioleta C, ela gira em torno de 200 a 290 nanômetros. A ultravioleta B, ela vai de 290 a 320 nanômetros. E a UVA, ela vai de 320 a 400 nanômetros. Então vejam que os comprimentos de onda são UVC de 200 a 290, UVB de 290 a 320 e UVA de 320 a 400 nanômetros. Ah, doutor, mas por que que o senhor está dizendo isso aqui para a gente nessa live? Eu estou dizendo, pessoal, que na fotoproteção, se eu quero prescrever um filtro solar para a pele de passar, ou se eu quero prescrever um filtro solar de tomar, não adianta, por exemplo, eu prescrever um filtro que vai bloquear uma onda de 600 nanômetros. Se a ultravioleta que mais acomete a pele são as UV, C, B e A, os filtros solares que vêm para a gente nos nossos consultórios, tanto os prescritos para ingestão quanto aqueles de passar, eles têm que bloquear esse comprimento de onda que compromete a pele. É o comprimento de onda de interesse para nós dermatologistas e para vocês pacientes. Tá bom? E bom. Então vamos lá, nessa tabelinha embaixo nós temos uma coluna marronzinha, uma coluna branca no meio e uma coluna verdinha. Essa coluna marronzinha aqui do lado esquerdo, ela mostra para a gente as principais características da ultravioleta C. A ultravioleta C, ela é a pior das radiações, pior. Tem estudos descritos na literatura e até mesmo nos compêndios de dermatologia que 5 minutos de UVC na nossa pele já seria capaz de induzir um câncer de pele. Ah, doutor, mas então eu vou ter um super câncer de pele? Não. Pela nossa sorte, na verdade, a UVC ela não atravessa a Terra. Ela é barrada 100% nas camadas superiores da atmosfera. Tá? Então a ultravioleta C, ela é um comprimento de onda que não atravessa a barreira atmosférica da Terra, ela fica bloqueada lá em cima. É por isso que a gente não tem um câncer de pele por dia. E é por isso que nos teus filtros solares você nunca vai ver lá proteção contra ultravioleta B, proteção contra ultravioleta C. Você nunca vai ver isso nos teus filtros solares. Já a UVB e a UVA, essas sim. Essas alcançam a superfície da Terra e entram em contato com a nossa pele. A ultravioleta B, ela é uma onda, igual a gente pode observar aqui, ó, nessa coluninha branca, ela é uma onda de alta energia. E ela tem um pico entre 308 e 310 nanômetros. Então, quando a indústria farmacêutica vai fabricar um filtro solar,
Quando a indústria farmacêutica vai fabricar um filtro solar, ela fabrica aquele filtro solar para captar comprimento de onda ultravioleta e comprimento de onda ultravioleta A. No ultravioleta B, esse comprimento de onda ele gira entre 308 e 310 nanômetros. Então a indústria farmacêutica ela vai colocar ali ativos naqueles filtros solares para poder pegar principalmente aqueles picos de entrada de ultravioleta B, que é entre 308 e 310 nanômetros. A ultravioleta B ela é importante sim, por quê? Porque ela faz a conversão do ergosterol na nossa pele em vitamina D, tá? Ela não atravessa o vidro. Não atravessa o vidro das casas, não atravessa o vidro dos carros, então a gente está protegido em ambientes cercados por vidro. Mas por outro lado, ela altera o DNA da célula e isso é o que faz com que surjam lesões pré-malignas e malignas, e ela também multiplica os melanócitos, favorecendo o aparecimento, portanto, de melasma. A ultravioleta A, ao contrário da ultravioleta B, ela atravessa o vidro. Ela atravessa a epiderme e a derme, enquanto a ultravioleta B é mais superficial, tá? Porém, ela causa vermelhidão 1.000 vezes menos do que a ultravioleta B. A ultravioleta A, apesar de ela atravessar mais a pele, ela deixa a pele menos vermelha numa proporção de 1.000 vezes menos que a UVB. Por outro lado, ela é a ultravioleta mais constante, mais frequente aqui na superfície terrestre. Então, de toda a radiação ultravioleta que chega aqui na superfície terrestre, 95% é ultravioleta A e 5% é ultravioleta B, tá? Isso é importante? Sim, isso é importante. Eu volto a dizer que é importante, por quê? Porque se a gente quer usar uma pílula mágica como fotoprotetor vioral, a gente tem que usar uma pílula que trabalhe dentro dos comprimentos de onda capazes de bloquear o UVB e o UVA. Então, os estudiosos, os médicos ligados à indústria farmacêutica, os speakers, os cientistas, os farmacêuticos mesmo, eles já geram ativos farmacológicos destinados ao bloqueio desses comprimentos de onda. E existe muita diferença entre um filtro 50, entre um filtro 90, um filtro 60, um filtro 70? Não existe. Observe essa tabelinha bem aqui de baixo, ó. Observa lá. Que um filtro, por exemplo, 30, um filtro 20, ele vai te oferecer 95% de proteção. Um 30, 96,7. Um 45, 97,8. Um 50, 98. Observa, pessoal, que o ganho que você tem quando você salta de um fotoprotetor 20 para um fotoprotetor com FPS 50, você está ganhando 3% só de fotoproteção. Então, um protetor solar 30, 45, 20 para o dia a dia já é suficiente para te proporcionar uma fotoproteção muito apropriada, muito adequada, tá? E o teu ganho é só de 3%. Ah, então nunca vale a pena eu comprar um filtro 60. Vale. Vale a pena se você tem alguma doença que piora com o sol. Se você tem, por exemplo, rosácea, como eu vi aqui algumas pacientes que estão aqui conosco, tem quadros de rosácea e estão inclusive em tratamentos de manutenção para rosácea, né? Em planos de manutenção de rosácea. Se você tem melasma, se você tem pele sensível, se você tem doenças de pele, se você tem doenças de pele que pioram com o sol, vale a pena você otimizar o teu protetor solar, né? Mas é importante você entender que o ganho de um filtro 30, 45 ou 20 para um 50 é muito pequeno. A proporção é uma proporção pequena, tá? E assim, pessoal, quando a gente vem para a praia, né? Quando a gente vai, por exemplo, se expor agudamente ao sol, vai correr na rua, vai fazer um esporte outdoor, por exemplo, ou mesmo aqueles que trabalham, né, no sol, é importante utilizar indumentárias que tenham, por exemplo, fator de proteção na roupa. Na roupa a gente não fala de FPS, na roupa a gente fala de FPU, FPU, tá? Que é o fator de proteção da roupa. O que que significa um FPU? Quando você compra uma camiseta lá, vai. Quando você compra uma camiseta da UV-Line, por exemplo, e ela tá escrito lá FPU 10, significa que de cada 10 raios ultravioletas que chegam na roupa, ela deixa passar um.
Quando você compra uma roupa que tem um FPU 5, significa que de cada 5 raios ultravioleta que chegam na pele, ela deixa passar um. Então, na roupa, nós não temos FPS, nós temos FPU. O FPS, ele é um índice que indica fotoproteção exclusiva para UVB. Ah, mas e UVA? Os filtros não protegem? Sim, protegem. Mas a UVA, a gente mede pelo PPD. Então, a proteção contra UVA é aferido pelo PPD. E para você saber o PPD do filtro, se ele não vem escrito ali no rótulo, geralmente ele é 1/3 do FPS. Então, se você tem um filtro 60, geralmente você está aí com um PPD de 1/3 disso daí, em torno de 20, 18, 17, 13, em mais ou menos em torno disso daí. Mas a maioria dos filtros hoje já vem com um descritivo do PPD, que é seria o FPS correspondente ao UVA, no próprio rótulo do filtro. Tá? Muito bem, e a grande pergunta é, que pílulas mágicas nós podemos utilizar como fotoproteção? Eu vou colocar então aqui a nossa segunda pílula mágica dessa noite. A nossa segunda pílula mágica dessa noite, que é uma pílula mágica em fotoproteção. Pelo mundo, tá? Que é a luteína 10 mg, o polipódio leucatomos, né, 180 mg, que mudou de nome, antes era polipódio leucotomos, agora é leucatomos, e o picnogenol 100 mg. Esses ativos não são os únicos utilizados como fotoprotetores via oral. Segundo, às vezes eles não são indicados para você, a gente precisa ressaltar esse detalhe. E terceiro, essa é uma pílula que eu utilizo muito, tá? Associado com os meus ativos dermatológicos via oral, né? A nossa terapia IN de tomar, e que não dispensa o uso do fotoprotetor. Muitas pacientes, às vezes, quando recebem ali no receituário delas uma pílula mágica para fotoproteção, ela acha que ela não precisa usar o filtro solar dela de passar, pelo contrário. A pílula mágica em fotoproteção, ela é utilizada como um plus, tá? Então, ela é utilizada como algo a mais para potencializar aquela nossa fotoproteção tão necessária. Então, meninas, não dispensem o uso do filtro solar, mesmo vocês tendo uma pílula mágica para fotoproteção. Quando utilizar essas pílulas mágicas? Número 1, você pode utilizar no dia a dia se você precisa, se você circula muito no sol, se você tem uma doença de pele relacionada ao sol, você pode estar tomando diariamente, não tem problema, tá? Elas não têm efeitos colaterais. E número 2, se eventualmente você vai receber um sol agudo. Por exemplo, hoje é sexta-feira, eu sei que na semana que vem eu vou para a praia e vou ficar 5 dias na praia, você pode começar a tomar. Você pode começar a tomar 3 dias antes de ir para a praia e toma uma por dia enquanto você estiver também lá na praia. Ela vai te ajudar como um fotoprotetor solar e vai te oferecer uma fotoproteção adicional em relação ao teu filtro de passar. Ok? Muito bem, muito bem, muito bem. Sejam muito bem-vindas, meninas, vocês que estão chegando agora na nossa live. Nesse último módulo de lives da Clínica Linha, Maldivas Dubai Skin Connection, que nós estamos apresentando diretamente aqui das Ilhas Maldivas, no Oceano Índico. São exatamente 4h35 da manhã aqui nas Ilhas Maldivas, uma madrugada chuvosa, e 8h35 da noite, horário de Brasília, no Brasil. Nós estamos falando hoje sobre pílulas mágicas na dermatologia, que na verdade é o nosso segundo tema desse módulo de lives que nós estamos abordando agora no final desse ano. E portanto, agora eu quero passar com vocês para a nossa terceira pílula mágica na dermatologia, que é a pílula mágica no climatério e na menopausa. Nós sabemos que o climatério e a menopausa, eles não são muito amigos da mulher. Por que que eles não são muito amigos da mulher? Porque as alterações hormonais que acontecem nessa fase do climatério, que é aquele período de irregularidade menstrual, com cume na última menstruação, que é a menopausa, isso mexe muito com as estruturas profundas da pele da mulher,
tais como ossos, tais como músculos, tais como tendões, e também na produção de ácido hialurônico, glicosaminoglicanas, colágeno, que constituem a matriz extracelular da pele, muito responsável pela sustentação, muito responsável pela firmeza de pele da mulher durante essa época. Mas o que que acontece durante essa época da menopausa? É assim, olha, nós temos todos nós, homens e mulheres, uma glândula dentro da cabeça chamada hipófise. Essa hipófise, ela produz vários hormônios que são fundamentais para a nossa sobrevivência. Ela produz um hormônio que ativa a tireoide, ela produz um hormônio que ativa os ovários, ela produz hormônio que ativa a suprarrenal, ela produz hormônio que faz dormir, ela produz hormônio do crescimento. Então, ela é uma glândula super importante, que ela fica aqui na base do nosso crânio. Ela se chama hipófise. Durante a menopausa, o que que acontece com a hipófise? A hipófise, ela deixa de produzir alguns hormônios, e em função, os ovários deixam de produzir alguns hormônios, conforme a gente pode observar nesse diapositivo aqui embaixo. Vejam vocês que a gente tem um desenho desses dois úteros aqui, ó. Observem o seguinte: nós temos esse gráfico. Nesse gráfico, nós temos as idades aqui embaixo, ó, de 20, 30, 40, 50, 60 e 70 anos. O que que vai acontecendo com os hormônios ao longo desses anos, ao longo do processo de envelhecimento, até culminar ali com o climatério, menopausa e a pós-menopausa? Vejam que nós temos uma faixinha rosinha, que é o estrogênio. E veja que nós temos uma faixinha verdinha, que é a progesterona. O que que vai acontecendo com esses hormônios ao longo do tempo na vida da mulher? Esses hormônios, eles vão declinando a produção. A produção desses hormônios, ela vai diminuindo com o passar do tempo, tanto do estrogênio quanto da progesterona. E se vocês observarem ali entre os 45, 40, pertinho dos 50 anos, a gente tem um pico de redução pior ainda. Observe que a progesterona, que é esse hormôniozinho em verde, vai quase a zero. E observem que o estrogênio, ele vai também diminuindo com o passar do tempo. Então é isso que vai acontecendo com os hormônios da mulher com o passar do tempo. Esses hormônios femininos são principalmente estriol, estrona, estradiol, tá? Alguns outros derivados, o próprio estrogênio, e os ovários vão deixando de produzir. Quando os ovários vão deixando de produzir, a hipófise, que é essa glândula que está dentro da cabeça, ela joga mais estímulo no ovário para tentar fazer esse ovário produzir mais hormônio. Então o ovário está querendo dormir. O ovário está querendo entrar em estado de latência, adormecer. E a hipófise que está aqui dentro está jogando muito hormônio em cima desses ovários num primeiro momento, para tentar esgotar a produção de hormônio desses ovários. Entre eles, esse hormôniozinho que está descrito aqui embaixo, que é o FSH. Então, geralmente, quando a gente pede exames para as pacientes, para a gente avaliar se ela está no climatério, se ela está de repente entrando aí na menopausa, a gente tem essa coincidência de hormônios no começo do começo desse processo, desse ciclo, tá? Que é baixa de estradiol, baixa de outros hormônios femininos e geralmente um aumento de FSH. É isso que acontece no início da menopausa. E a queda desses hormônios, toda essa mudança que acontece no organismo da mulher, traz um prejuízo muito grande para a mulher. Esse prejuízo repercute na pele. Repercute em quê? Observe aqui, o que que caracteriza a menopausa? O que caracteriza a menopausa e principalmente flacidez. Eu vou dizer para vocês que 70% das pacientes que nos procuram acima dos 50 anos, elas vão por queixa de flacidez de algum local da face ou do corpo. Flacidez do contorno, bigode chinês, linha da marionete, rugas em acordeon, flacidez do supercílio, do pescoço, papada, perda de contorno, interno de braços, região do abdômen, ou seja, esse esgotamento, né? Essa redução drástica que acontece na produção dos hormônios femininos nessa fase da vida da mulher, traz muito prejuízo para a pele. Se vocês observarem, durante
a vida da mulher normal, a perda desses hormônios é lenta. Vocês estão vendo aqui que tem um caramujozinho, uma lesminha. É uma perda lenta que vai andando muito lentamente. O que que acontece na menopausa? Essa perda começa a ficar muito rápida. Olha o coelhinho aqui, ó. Significa que a perda desses hormônios e a queda na qualidade de pele, na sustentação e na firmeza, ela cai muito, né? E não há quem escape desse fenômeno. Nem a Barbie, pessoal, escapou desse fenômeno. Então, olha a Barbie aqui antes da menopausa, como ela era bonita, feliz, os olhos grandes. Ela não tinha olheira, bigode chinês, ela não tinha linha da marionete, o contorno dela era bem bonito. E olha a Barbie agora, ó. Depois da menopausa. Observem o que que aconteceu com a Barbie: olheiras, bolsas palpebrais, rugas, na testa, bigode chinês, linha da marionete. Tá cheia de código de barras, engoliu o lábio, portanto, a Barbie tá com essa cara mais triste, uma cara de infeliz, uma cara de uma mulher que entrou na menopausa e tá sofrendo na pele, literalmente, os efeitos da menopausa, né? Então, a menopausa na pele da mulher é extremamente prejudicial. Então, para isso a gente tem que cuidar. O ideal é a gente começar a cuidar um pouquinho antes da mulher entrar na menopausa, ou bem antes, se for possível. Não deixar a peteca cair demais para que a gente tenha que construir uma casa do zero quando a mulher vem. O ideal é a gente começar já a trabalhar esses aspectos preventivos, principalmente a estimulação de colágeno, antes da mulher entrar nesse processo de climatério e menopausa. Mas se isso não é possível, entrando nessa fase, a gente também tem recursos hoje para poder trabalhar isso daí. E pensando nisso daí, hoje nós temos também uma pílula mágica para a menopausa. Nessa pílula mágica da menopausa, a gente vai priorizar principalmente possíveis repositores hormonais ou pré-hormonais, como eu descrevi aqui, ó, o tribulus terrestris é um deles e a turquesterona é um outro, que são pré-hormônios fitoterápicos que, quando ingeridos, a mulher, esses hormônios vão para o fígado e eles acabam sendo convertidos em hormônios masculinos no corpo da mulher. Tá? Não existe prejuízo em relação a risco de câncer de mama, por exemplo, principalmente naquelas que têm uma história familiar positiva ou têm uma genética positiva com gene BRCA positivo para câncer de mama e que de repente não podem receber uma terapia de reposição hormonal na pós-menopausa, esses podem ser utilizados. Essas dosagens não são dosagens padrão, cada uma toma numa dosagem diferente. E a gente prioriza também colágenos de alta degradação intestinal, alta absorção e integração na pele, tais como o silício max e o verbascoside também, que tem um auxílio forte. E BioArt, que é um antioxidante. Portanto, além dos procedimentos que nós fazemos na nossa clínica relacionados ao restabelecimento da jovialidade da pele nesse percurso, nesse ciclo de climatério e de menopausa, dos cremes que são tão necessários, né? Ontem a gente, na nossa live anterior, nós falamos sobre o skincare e skipcare. Nós também utilizamos essas pílulas mágicas hoje para poder ativar um pouquinho a pele, reduzir um pouquinho essa declinação que a pele está sofrendo aí ao longo do tempo e tentar, no mínimo, estabilizar esse fenômeno aí que está acontecendo, que é esse envelhecimento rápido dentro de uma janela curta para a mulher. Ok? Muito bom, muito bom. Sejam muito bem-vindas quem está chegando aqui na nossa live agora. Maldivas Dubai Skin Connection, o nosso último bloco de lives da Clínica Linha do ano de 2021, apresentado para vocês diretamente da Ásia. As primeiras duas aqui das Ilhas Maldivas e as últimas duas de Dubai e Abu Dhabi. Na primeira delas, nós falamos de skincare. Estamos falando de terapias associadas via oral na dermatologia, as famosas pílulas mágicas, que é uma tendência mundial hoje, principalmente aqui na Ásia, onde as mulheres adoram se cuidar, elas adoram ter uma pele glow, uma pele perfeita, ok? Perfeita. Nós já falamos da pílula mágica de melasma, de fotoproteção e para mulher menopausada. Agora, nós vamos falar sobre uma pílula mágica para acne hormonal. Uma entidade, uma doença que incomoda muita gente fora da idade. Então, pílulas mágicas para acne hormonal. Pílulas mágicas para acne hormonal. Então, essa é a nossa próxima pílula mágica. Pessoal,
A acne hormonal, ela é diferente da acne do adolescente. A acne do adolescente, ela surge em função de uma imaturidade do eixo hipófise gonadal. Ou seja, os hormônios do adolescente, eles ainda estão passando por um processo de amadurecimento. E é por isso que o adolescente, ele desenvolve aquele quadro de acne. Ao contrário da acne hormonal. Conceitualmente falando, a acne hormonal ou da mulher adulta é aquela acne que aparece após os 25 anos de idade. E ela tem características muito particulares. Se vocês observarem aqui nesse diapositivo, uma das características da acne hormonal é pegar essa região aqui, ó, que a gente chama de U da face. O U da face é região mandibular, região do queixo mentoniana, região da papada, às vezes um pouquinho colo e costas. Isso é a acne hormonal. A acne hormonal, ela se caracteriza por não dar aqueles nódulos muito grandes, profundos que o adolescente tem, por preservar um pouco a testa, por preservar um pouco a região aqui das bochechas, por ser aquela acne que piora no período da ovulação e piora no período da pré-menstruação, e por ser aquela acne chata, que apesar de ser pequena, quando ela se instala, ela acaba largando aquela manchinha na tua pele, e aquela manchinha ela acaba ficando ali na tua pele por muito, muito e muito tempo. Então, isso é a acne hormonal. Isso é a acne hormonal. É diferente da acne do adolescente. E ela surge principalmente nos picos da ovulação e principalmente no período pré-menstrual. E por que que essa acne hormonal, ela surge nessa fase da vida da mulher incomodando ela demais? Ela surge pelo seguinte, por conta de todas essas alterações hormonais que estão descritas nesse diapositivo, ó. Existem alterações relacionadas com a suprarrenal, tá? Que está descrita aqui embaixo, que é uma glândulazinha pequenininha que fica em cima de cada rim. Essas glândulas, elas produzem testosterona, androstenediona, DHEA e sulfato de DHEA, que são hormônios masculinos. Segundo, alterações hormonais que acontecem nos ovários. A mulher produz nos ovários 30% de progesterona, 50% de androstenediona, 90% de DHEA e 95% de sulfato de DHEA. Tá? Terceiro lugar, problemas que acontecem no pâncreas, tais como aumento da resistência à insulina, ou seja, um pré-diabetes, aumento do IGF, que é insulina e growth factor, um outro tipo de hormônio, e diminuição da aromatase. Então vejam que essa acne da mulher adulta, que acontece na mulher após os 25 anos, que acomete essa região, ela aparece por alterações localizadas na suprarrenal, no ovário, no pâncreas e na pele. Se você olhar nessa caixinha aqui que nós desenhamos, nós temos uma camada cinza e uma camada azulzinha. A camada cinza é a segunda camada da pele, a derme. E a camada azulzinha é a primeira camada da pele, chamada epiderme. Vejam que o que acontece na acne da mulher adulta é que o hormônio que sai do sangue, e o sangue está representado por esse vasinho vermelho e o hormônio por esse quadradinho verde, ele sai do sangue, atravessa a pele e se liga ali, ó, no folículo piloso, num receptor do folículo piloso e provoca a espinha, que é essa pontinha que a gente está vendo para fora da pele. Então, em função da alteração nesses três compartimentos, pâncreas, suprarrenal e ovário, esses hormônios, eles se ligam ali na região da pele, nesses receptores específicos, e fica fazendo com que a mulher fique tendo acne durante um período da vida adulta. Olha, atenção, para você que malha, uso de alguns suplementos alimentares, uso de reposição hormonal, anabolização, seja uma anabolização natural, seja uma anabolização sintética, uso de iodeza, por exemplo, tudo isso favorece o aparecimento dessa acne hormonal. A presença de cistos ovarianos também. Pessoal, quem já teve ou tem problema com acne durante a fase adulta e que está aqui nessa live, coloca um joinha aqui para mim, ou dá um ok, ou manda aqui um menininho, uma cabecinha explodindo aqui.
aqui para a gente saber se você está ligado aqui nesse tema que nós estamos falando, que é acne da mulher adulta. Veja aqui que nós enumeramos nessa tabelinha, ó, os fatores que desencadeiam a acne da mulher adulta. Alguns anticoncepcionais, tais como progesteronas de primeira geração, Norgestrel, aquela mulher que engravidou, perdeu o bebê no primeiro trimestre, altera todo aquele ciclo hormonal, também tem acne da mulher adulta. Whey protein, suplementos ricos em lisina e arginina, leucina e isoleucina, tais como muitos whey, tá? Olha, a Lília está dizendo aqui que ela já teve quadro de acne da mulher adulta. Vitamina B12, que é cianocobalamina, indutora de acne hormonal. Alimentos com alta carga glicêmica, principalmente os derivados do leite, principalmente aqueles derivados do açúcar, que faz com que o IGF-1, hormônio produzido pelo pâncreas, aumente, também favorece o aparecimento de acne na mulher adulta. E pessoal, aquelas que fumam, que a gente chama de smoker face, que tem uma produção de acetilcolina na pele aumentada, isso altera a produção de sebo na pele e diminui a antioxidação, favorecendo o aparecimento de acne hormonal. Então percebam vocês que a acne hormonal, a acne que aparece na mulher acima dos 25 anos de idade, ela tem causas específicas. Cabe a nós dermatologistas rastrearmos a causa dessa acne que está tendo. A gente precisa tratar, mas a gente também precisa rastrear o fator, o trigger, o desencadeante dessa acne da mulher adulta, né? Aqui a Lilia está dizendo para a gente que ela usou o Roacutan, né? O Roacutan, Lilia, ela não é a medicação de escolha para a acne da mulher adulta, mas a gente usa muito associado a outras terapias. Então a gente hoje tem esquemas muito diferenciados para o Roacutan na acne da mulher adulta. Que bom que você melhorou. Eu tenho certeza que muitas que estão aqui também já tiveram quadros de acne da mulher adulta e que tiveram a possibilidade de tratar, seja com o Roacutan ou seja com os bloqueadores androgênicos periféricos, tais como eu vou mostrar aqui para vocês agora, né? E tiveram a oportunidade de melhorar da sua acne da mulher adulta. A pegada em termos de mágica para tratamento dessa acne hormonal. O que que tem nessa fórmula de uma maneira geral? Metformina, espironolactona, zinco quelato, doxiciclina, pode ou não ter acetato de ciproterona. O que que essas medicações fazem? Essas medicações, elas atuam principalmente bloqueando o efeito periférico desses hormônios na pele, e também diminuindo a inflamação na pele. Observem que é diferente do tratamento da acne do adolescente. A acne do adolescente, ela é uma acne que tem uma outra causa específica, então o tratamento é diferente. O tratamento da acne da mulher adulta, nós vamos bloquear na pele os efeitos dos hormônios masculinos e, além disso, produzir anti-inflamação. Essa pílula que eu estou mostrando para vocês é uma pílula mágica que a gente usa na acne hormonal. Ela pode não servir para você. Por quê? Porque o tratamento é individualizado. Isso daqui, pessoal, não é uma fórmula gourmet que serve para todo mundo, tá? Cada uma tem um tratamento individualizado, com doses individualizadas, horários de tomada individualizadas. O que a gente quer mostrar para você é o quanto essa terapia hoje via oral, essas pílulas mágicas estão presentes na nossa prática diária, ok? Muito bom, muito bom. Sejam bem-vindas à nossa, aquelas que estão entrando agora à nossa programação de lives hoje, Maldivas Dubai Skin Connection, falando de pílulas mágicas na dermatologia. E agora partindo para nossa mágica para o rejuvenescimento, sim. Com base em quê? Com base em contrariar, prevenir, estabilizar, bloquear os efeitos que o tempo traz na pele das nossas pacientes. Então vejam que com o passar do tempo, hoje,
A partir de estudos de dissecção em cadáveres, a gente sabe que no processo de envelhecimento, observem nesse diapositivo, nós temos aqui, ó, processo de reabsorção óssea muito forte, tá? Então, um processo de perda óssea muito forte, um processo de flacidez. Observem aqui nesse diapositivo, nessa segunda figurinha cinza, como a gordurinha do rosto que fica aqui na bochecha, ela vai se deslocando de trás para frente. Então ela vai rodando como um ponteirinho e ela vai se acumulando aqui nessa região. Isso vai bloqueando a região do contorno. E observem também que a flacidez muscular dos músculos intrínsecos da face, temporal, frontal, elevadores do ângulo da boca, platisma, bucinadores, todos eles vão também entrando num processo de flacidez junto com os tendões. Portanto, a tendência da mulher é que a pele dela vai escorrendo com o passar do tempo. E com isso, a gente acaba observando vários sinais desse processo de envelhecimento. Entre esses sinais, os que nós mais observamos no nosso dia a dia são a presença desses códigos de barras com muita frequência, a acentuação. Vem aqui. Na terceira figurinha, essas rugas que vão aparecendo aqui do lado do rosto, que a gente chama de rugas em acordeon, né? O envelhecimento ao redor da boca, com essa pele mais amarelada, opaca, sem vida, toda craquelada. As pálpebras também, a gente vai observando a acentuação desses pés de galinha, o aparecimento de bolsas palpebrais e para algumas também até o envelhecimento, a flacidez do corpo. Principalmente interno de braço, principalmente interno de coxas, região do abdômen, pescoço com papada. São áreas muito frequentes de se notar a flacidez. O importante é que você esteja ligada, veja a anteninha aqui embaixo mostrando que você esteja ligada nesse processo de deflação, de perda que acontece no período pós-menstrual, principalmente, ou pós-menopausa, principalmente. Ou a partir dos 35, 40 anos. Lembrar que a mulher, ela perde cerca aí de 1% de colágeno por ano a partir dos 20 anos, sendo que a partir da menopausa isso pula para 2,6, ou seja, uma perda de 2,6% por ano de colágeno. Imagina você se o teu cotovelo começasse a deixar de articular 1% por ano. O que que ia acontecer com esse teu cotovelo aos 40? Pulsão dele a partir dos 20 anos de idade, 1% ao ano. Você não subiria uma escada, você não conseguiria movimentar. Imagina agora a nossa pele perdendo 1% de colágeno por ano a partir dos 20 anos, com isso dobrando a partir da menopausa na vida da mulher. Então, tem que ser feito tudo que pode ser feito, que está ao nosso alcance, para a gente poder retardar esse processo. Uma das coisas que nós utilizamos e que eu gosto muito são essas pílulas mágicas para rejuvenescimento, que nós associamos muito à pele. Entre elas, no corpo dessas pílulas, está principalmente a utilização de colágeno. Então, nas pílulas mágicas de rejuvenescimento, o corpo da pílula, o cerne, o tronco, o pilar fundamental dessa pílula, sem dúvida nenhuma, é o colágeno, podendo ou não estar associado a outros ativos. Nós temos aqui, por exemplo, um colágeno que é o Nutricolin, tá? É um colágeno estabilizado com colina que eu gosto muito. Ele tem uma alta absorção intestinal, portanto, quando a gente prescreve, ele é absorvido em grande quantidade no intestino. Nós temos o PQQ, que é um regenerador da biogênese mitocondrial. E quando nós falamos no dia 3 sobre skincare, nós falamos sobre o que é a mitocôndria, que é a usina hidrelétrica da nossa célula. E esse PQQ, ele alimenta essa usina. Ácido hialurônico, que hoje está muito em voga nas formulações e que eu acredito que daqui a 5, 10 anos, todas as formulações de colágeno vão ter ácido hialurônico. Na Europa, isso já é uma realidade desde há algum tempo. O ano passado, em janeiro de 2020, eu falei para vocês, nós temos inclusive um post no nosso Instagram falando sobre isso. No Brasil, depois chegaram duas formulações e esse ano chegou mais uma formulação de colágeno com ácido hialurônico.
O Verisol, que é um colágeno alemão, e a coenzima Q10, que também é um regenerador da miogênese mitocondrial, uma antioxidante. Essa é uma excelente cápsula para o rejuvenescimento. Serve para você? Pode servir, como pode não servir. Depende do teu grau de fotoenvelhecimento, da tua necessidade, do teu grau de flacidez, enfim. Importante sempre, essas pílulas todas mágicas que eu passei para você, essas cinco, do melasma, da fotoproteção, do rejuvenescimento, da acne hormonal e da menopausa, elas têm que ser prescritas de maneira personalizada. O que vale para uma não vale para outra. A necessidade de uma não é a mesma necessidade da outra, tá? Mas essa é uma excelente pílula. Quanto tempo você precisa tomar isso? Ad eterno. Então, quanto mais tempo você tomar, mais a tua pele agradece. Hoje a ideia é você fazer um stock over, né? É você fazer um stock over de colágeno, você fazer uma poupança, um banco de colágeno, para quando você precisar de colágeno por um motivo ou outro, seja pelo próprio processo de fotoenvelhecimento natural, você ter da onde recrutar esse colágeno, tá? Então é super importante você tá usando, e quanto mais tempo você usar esse colágeno, melhor para você, tá bom? Então, super importante estar tá fazendo uso desse colágeno, tá? Muito bem, pessoal, vamos encerrando a nossa live de hoje por aqui. São 5 horas e 3 minutos aqui nas Ilhas Maldivas. Já está começando a amanhecer aqui nesse mar aberto, no Oceano Índico. São exatamente 9 horas e 3 minutos, horário de Brasília, no Brasil. Eu quero muito agradecer a presença de todas vocês que participaram dessa nossa segunda live, do nosso programa Maldivas Dubai Skin Connection. Eu quero deixar aqui para vocês a programação da nossa próxima live. A nossa próxima live será apresentada agora no dia 9, será apresentada agora no dia 9 de novembro, às 20 horas no horário de Brasília, às 20 horas no horário de Brasília, diretamente de Dubai. Diretamente de Dubai será apresentada a nossa próxima live e nós falaremos sobre peles 40+, 50+ e 60+, tá bom? Peles 40+, 50+ e 60+. Alice, eu vou repetir para você a fórmula, a pílula mágica para o melasma, tá bom? Você pode pegar uma caneta e um papel que eu vou repetir para você. Olha, ácido tranexâmico 250 miligramas, glisodim 100 miligramas, então ácido tranexâmico 250 miligramas, glisodim 100 miligramas, BioBlank 150 miligramas, BioBlank 150 miligramas, Oliolar 200 miligramas, Oliolar 200 miligramas, glutationa 150 miligramas, glutationa 150 miligramas, silimarina 120 miligramas em cápsulas, em cápsulas. Muito obrigado mais uma vez, foi um prazer enorme estar aqui com vocês hoje nessa super sexta-feira à noite. Véspera de um final de semana, espero que vocês possam ter aproveitado muito essa live. Quem gostou da live, coloca aqui embaixo, pessoal, um joinha, hashtag gostei, hashtag tamo junto, hashtag Maldivas Dubai Skin Connection. Comenta pra gente lá nos nossos stories, comenta pra gente lá no nosso feed. Isso ajuda muito a gente ter engajamento nas redes sociais e poder trazer sempre conteúdos de mais qualidade para vocês aqui nas nossas lives. Um excelente final de sexta-feira, um final de semana super promissor. Muito obrigado mais uma vez. Hashtag Ubuntu.